kept moving and you stood still, caught in a moment against your will. And I'll think of you tonight. The world kept going and nobody could see the hell that was happening, too hard to believe. And I shed a tear for you. No matter how many bombs we've dropped, no matter how many words we've fought, it's good to see that it's not dead. Human spirit is alive and well. Bom dia, pessoal, bom dia. Segunda-feira, dia 14 de fevereiro de 2022. Finalmente saindo para fazer a viagem da carteira austral lá no Chile. Já são 7 horas da manhã, estou desde as 6 na estrada. Uma paradinha rápida agora para um café e aí sigo viagem. Então, deixando aqui um abraço para todo mundo e a gente vai se vendo por aí. Valeu! Tarde, não sei se é boa tarde, para mim ainda é bom dia, né? Porque eu não almocei. Acabei de chegar aqui em São José do Rio Preto, até agora 550 km rodados, até agora tudo bem, tirando os buracos da 153, que é um absurdo, né? Buraco e você paga pedágio ainda, mas o resto tudo bem. Uma parada agora para abastecer aqui em São José, fazer um lanche e aí de tarde sigo viagem. Pessoal, tá aqui eu e a gorda. Acabamos de chegar em Ourinho, são 5 horas da tarde. Hoje foram 800 quilômetros desde Goiânia. Saí às 6 da manhã. Aí dei algumas paradas para café, um almoço rápido, né? E duas abastecidas. E foi tudo muito tranquilo, tirando a 153 no estado de Goiás e Minas, que tá muito ruim mesmo, muito buraco, alguns perigosos, inclusive em curva, né? O que é um grande descaso por parte do governo e da companhia, que é responsável pela manutenção, porque cobra pedágio. Depois aqui na parte de São Paulo tá ok, os buracos tampados, né? Tem sinalização, enfim. E tava legal. Agora descansar um pouco e aí amanhã continuar a viagem, seguir viagem. Um abraço aí, valeu!